a cada 2 segundos uma pessoa. Se fosse assim, a humanidade já tinha acabado. E por acaso tu sabe quantas pessoas tem no mundo? 50 milhões, né não? 50? E ainda tô arredondando pra cima. Ah, o que é isso aí que vocês estão falando? É uma lenda urbana, cara, de uma propaganda que passava antigamente no. É esse vídeo aqui, ó. Ei, peraí, por que tu deu meu celular pra ele? Ei, mas isso aqui não é de susto não, né? É não, pô, relaxa. Ei, mas se liga, viu? Porque por conta de assombração eu vou acabar mudando a cor dessa piscina aqui, viu? E tu mostrou o vídeo. Não é pra ficar mostrando isso pra ninguém, não, elemento. E o que tem de mais? Porque esse vídeo é amaldiçoado, cara. Se uma pessoa vê pelo menos 2 segundos dele, dizem que não consegue mais tirar da cabeça e depois de um tempo a pessoa acaba desaparecendo. Tá, eu quero saber dessa introdução que não vai acabar nunca, não. É isso aí mesmo, e ainda fica repetindo. Eu não entendi qual foi a graça. Eu já falei que isso não é brincadeira, cara. É melhor você. Deu meu celular pra ele. Ei, mas isso aqui não é de susto não, né? É não, pô, relaxa. Ei, mas se liga, viu? Porque por conta de assombração eu vou acabar mudando a cor dessa piscina aqui, viu? E tu mostrou o vídeo. Não é pra ficar mostrando isso pra ninguém, não, elemento. O que tem de mais? Porque esse vídeo é amaldiçoado, cara. Se uma pessoa vê pelo menos 2 segundos dele, dizem que não consegue mais tirar da cabeça e depois de um tempo a pessoa acaba desaparecendo. Tá, eu quero saber dessa introdução que não vai acabar nunca, não. É isso aí mesmo, e ainda fica repetindo. Eu não entendi qual foi a graça. Eu já falei que isso não é brincadeira, cara. É melhor você. O que foi? Caramba, eu também senti. O que é que aconteceu? Eu acabei de ver um vulto passando e. Mano, era igualzinho ao do vídeo. E eu juro que eu ouvi uma mulher chamando o meu nome. Ei, peraí! Meu celular, filho da. Subiu pelas paredes, feito uma aranha, virou a cabeça pra trás, olhou pra todo mundo e falou: eu só tô saindo porque eu quero. Mas eu vou pegar o primeiro garotinho que tá sozinho em casa hoje. Para, cara, que desgraça. É melhor você não se meter com a gente, seu anjo. Mas não sei, garoto, acho que tem alguém que pode te ajudar. Sério? Sim, é só um velho metido da besta. Tô falando com a rua. Velho, acidentalmente, pera, esse trabalho não é num túnel não, né? É, lá no túnel do Tujuru. Como é que tu sabe? Ei, peraí. Tu derrubou a coxinha, o elemento. Fogueirinha. Presente. João. Ele faltou, tio. Nossa, será que ele tá doente? Deve ter sido bem por causa daquela pizza nojenta. Que pizza? Ah, é que ele queria comer naquela pizzaria nova que abriu, que tem aqueles bonecos fedorentos. Eu falei pra ele não ir. Pera. Que? Foi,